Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caros irmãos, estas palavras iniciais de saudação querem sê-lo para todos e cada um de vós. O Senhor, fonte de vida, esteja verdadeiramente conosco. O Senhor, fonte de vida, esteja no meio dos vossos lares e, sobretudo, junto daqueles que sofrem. Rezemos por todos quantos têm mais dificuldade em viver esta situação de quarentena e por quantos nos hospitais cuidam dos nossos doentes e os procuram curar. Para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, concedei-nos a graça de viver com alegria o mesmo espírito de caridade que levou o vosso Filho a entregar-se à morte pela salvação dos homens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da profecia de Ezequiel. Assim fala o Senhor Deus: vou abrir os vossos túmulos e deles vos farei ressuscitar, ó meu povo, para vos reconduzir à terra de Israel. Haveis de reconhecer que eu sou o Senhor, quando abrir os vossos túmulos e deles vos fizer ressuscitar, ó meu povo. Infundirei em vós o meu espírito e revivereis, hei de fixar-vos na vossa terra e reconhecereis que eu, o Senhor, o disse e o executei. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, os que vivem segundo a carne não podem agradar a Deus. Vós que estáis sob o domínio da carne, mas do Espírito, se é que o Espírito de Deus habita em vós. Mas se alguém não tem o Espírito de Cristo, não lhe pertence. Se Cristo está em vós, embora o vosso corpo seja mortal por causa do pecado, o Espírito permanece vivo por causa da justiça. E se o Espírito daquele que ressuscitou Jesus de entre os mortos habita em vós, ele que ressuscitou Cristo Jesus de entre os mortos também dará vida aos vossos corpos mortais, pelo seu Espírito que habita em vós. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, as irmãs de Lázaro mandaram dizer a Jesus: Senhor, o teu amigo está doente. Ouvindo isto, Jesus disse: Essa doença não é mortal, mas é para a glória de Deus, para que por ela seja glorificado o Filho do Homem. Jesus era amigo de Marta, de sua irmã e de Lázaro. Entretanto, depois de ouvir dizer que ele estava doente, ficou ainda 2 dias no local onde se encontrava. Depois disse aos discípulos: Vamos de novo para a Judeia. Ao chegar lá, Jesus encontrou o amigo sepultado havia 4 dias. Quando ouviu dizer que Jesus estava a chegar, Marta saiu ao seu encontro, enquanto Maria ficou sentada em casa. Marta disse a Jesus: Senhor, se tivesses estado aqui, meu irmão não teria morrido. Mas sei que mesmo agora, tudo o que pedires a Deus, Deus te concederá. Disse-lhe Jesus: Teu irmão ressuscitará. Marta respondeu: Eu sei que há de ressuscitar na ressurreição, no último dia. Disse-lhe Jesus: Eu sou a ressurreição e a vida. Quem acredita em mim, ainda que tenha morrido, viverá. E todo aquele que vive e acredita em mim, nunca morrerá. Acreditas nisto? Disse-lhe Marta: Acredito, Senhor, que tu és o Messias, o Filho de Deus, que havia de vir ao mundo. Jesus comoveu-se profundamente e perturbou-se. Depois perguntou: Onde o pusestes? Responderam-lhe: Vem ver, Senhor. E Jesus chorou. Diziam então os judeus: Vede como era seu amigo. Mas alguns deles observaram: Então ele, que abriu os olhos ao cego,
não podia também ter feito que este homem não morresse? Entretanto, Jesus, intimamente comovido, chegou ao túmulo. Era uma gruta com uma pedra posta à entrada. Disse Jesus: "Tirai a pedra." Respondeu Marta, irmã do morto: "Já cheira mal, Senhor, pois morreu há 4 dias. Disse Jesus: "Eu não te disse que se acreditasses verias a glória de Deus?" Tiraram então a pedra. Jesus, levantando os olhos ao céu, disse: "Pai, dou-te graças por me teres ouvido. Eu bem sei que sempre me ouves, mas falei assim por causa da multidão que nos cerca, para acreditarem que tu me enviaste." Dito isto, bradou com voz forte: "Lázaro, sai para fora." O morto saiu, de mãos e pés enfaixados com ligaduras e o rosto envolvido num sudário. Disse-lhes Jesus: "Desligai-o e deixai-o ir." Então muitos judeus que tinham ido visitar Maria, ao verem o que Jesus fizera, acreditaram nele. Palavra da Salvação. Caros irmãos, um dos muitos desenhos cheios de humor que circulam pelas redes sociais nestes últimos dias mostra Jesus a espreitar por detrás de uma pedra, querendo sair do túmulo, enquanto um soldado romano lhe diz: "Volta para dentro, que estamos em quarentena." Para lá do humor, o desenho coloca-nos, de facto, todos nós perante uma interrogação. Será que verdadeiramente o Senhor, este ano, vai também ele ficar de quarentena dentro do sepulcro? Será que a sua ressurreição depende de nós, das procissões dos passos, das vias sacras, das penitências, dos jejuns, enfim, da quaresma que fazemos? A ressurreição do Senhor foi um acontecimento objetivo, histórico. Nessa sua realidade concreta, o Senhor abraça o mundo inteiro e chega até nós, ultrapassando os muros do tempo e do espaço, os muros da história, e nos abre caminho para a vida eterna. A ressurreição de Jesus é obviamente um facto que não depende de nós, nem de nós, nem de ninguém. É algo objetivo, factual, que ninguém pode mudar, mesmo que não acredite. Não é por um cego estar impedido de ver o sol que o sol deixa de brilhar. Mas de nós depende o modo como acolhemos e vivemos a ressurreição de Jesus. E essa é a questão que nos é colocada ao longo de todo o ano litúrgico. A liturgia cristã tem esse propósito: ajudar cada cristão e cada comunidade cristã a viver a Páscoa de Jesus, a viver na Páscoa de Jesus. Como é que alguém que nasceu em dezembro já está adulto e é agora crucificado? Perguntava uma criança ao seu pai. É que as celebrações cristãs são o modo de nos exercitarmos para viver a Páscoa de Jesus, para fazermos nossa, na nossa vida, a morte e a ressurreição do Senhor, onde também está incluído
como é óbvio, o seu nascimento, o Natal, pois que aí começou a humilhação, a morte que o próprio Deus experimentou ao assumir a nossa natureza. São verdadeiramente exercícios, treinos, que nos ajudam a progredir na vida cristã, a acolher, a viver, a testemunhar essa realidade, esse acontecimento único da ressurreição, que continua hoje a dar sentido à vida de cada um de nós, à vida da nossa comunidade, à vida de todo o universo, à vida de toda a história. Por isso é também necessária a evangelização, porque não temos o direito de manter os nossos contemporâneos na ignorância, quando, se acolhessem a boa notícia, poderiam também eles viver a salvação. Poderiam também eles viver a sua vida na Terra com um novo sentido, com um novo horizonte cheio de esperança, o horizonte da salvação, o horizonte da eternidade. Este ano, os exercícios da Quaresma, que entre nós, para além da oração, jejum e esmola que cada um faz no seu segredo, consistem em atitudes coletivas de penitência, como são as procissões dos passos ou as vias sacras, têm tido uma configuração bem diferente. Este ano, todos esses exercícios foram substituídos por esta obrigação de permanecermos em casa. O sofrimento de não estar com os amigos, o tempo que dispomos para a oração e para estar uns com os outros, a caridade redobrada de estarmos atentos e de não deixar que nenhum dos nossos vizinhos, sobretudo os idosos, fique sem alimento e sem assistência. Uma Quaresma, como vos disse logo no início, com características bem singulares. Mas regressemos à questão inicial. Cristo Jesus é a vida e a fonte da vida. Não apenas a fonte primeira desta vida que nós recebemos dos nossos pais, esta vida natural, podemos dizer, mas Ele é também a fonte da nossa vida sobrenatural, quer dizer, da vida que recebemos de Deus, a vida eterna. Como dizia São Paulo na segunda leitura, se o Espírito daquele que ressuscitou Jesus de entre os mortos habita em vós, esse Espírito também dará vida aos vossos corpos mortais pelo seu Espírito que habita em vós. Jesus é abundância de vida. Ele próprio disse: eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. O Evangelho de hoje, retirado do capítulo 11 do Evangelho de São João, mostra-nos isso mesmo. Jesus chama o seu amigo Lázaro da morada dos mortos à vida. Trata-se de um sinal, de mais um sinal que Jesus dá. Sinal de quê? Sinal de que Ele é a vida. Eu sou a ressurreição e a vida. Quem acredita em mim, ainda que tenha morrido, viverá. E todo aquele que vive e acredita em mim, nunca morrerá, dizia-nos hoje o Senhor. A ressurreição de Lázaro é, pois, um sinal. Jesus, que chama o seu amigo Lázaro de volta à vida natural, mostra-se como aquele que pode, igualmente, dar a vida eterna, a vida de Deus, a todos aqueles que nele acreditam. A questão que se coloca é, portanto, acerca do modo como este ano e nas circunstâncias desta emergência por que estamos a passar, vamos acolher e viver a ressurreição do Senhor.
Como irá cada um de nós? Como vai a nossa família? Como vão os cristãos desta nossa ilha? Como vamos todos celebrar este ano a ressurreição do Senhor? Como vamos acolher esta vida eterna em abundância que Ele nos quer oferecer? Que sinais vamos dar de que acreditamos no Senhor e, por isso, também com Ele ressuscitamos? Se a ressurreição de Lázaro foi um sinal que preparou os judeus que estavam em Betânia para a ressurreição de Jesus, que teria lugar tempo depois em Jerusalém, o domingo de hoje quer ser também ele um sinal para cada um de nós. Sim, o Senhor ressuscitou, mas como o vamos acolher? Como vamos permitir que Ele passe por cada um de nós e nos dê a vida eterna? No momento de silêncio, peçamos-lhe que passe por nós, pelo nosso coração, pelas nossas casas, pelas nossas famílias, pela nossa ilha, e nos encontre preparados para celebrarmos com Ele a Páscoa, o mundo novo que Ele nos traz e que Ele nos propõe. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. E espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Por meio de Jesus Cristo, vencedor da morte, oremos a Deus, que é a vida do mundo e ressuscita os mortos pela força do Espírito, dizendo com fé: ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Pelos fiéis e pelos pastores da Santa Igreja, para que professem a fé em Jesus Cristo, que os ressuscitou e lhes deu a sua vida, oremos. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Pelos cristãos que vivem à maneira dos pagãos, para que o Senhor os arranque dos seus túmulos e os liberte dos enganos do demónio, oremos. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Pelos eleitos que se preparam para o batismo, para que uma vez ressuscitados de entre os mortos, sejam sempre conduzidos pelo Espírito, oremos. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Pelos doentes, sobretudo pelos afetados pelo coronavírus, para que o mistério da cruz os fortaleça, os alivie, os reanime e lhes dê a esperança,
Oremos. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Pelos médicos, enfermeiros e todos quantos assistem e tratam os doentes, para que, animados pela fé, não desanimem na sua tarefa, oremos. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Por todos aqueles que entre nós estão de luto, para que Jesus Cristo, ressurreição e vida dos fiéis, lhes encha o coração da sua paz, oremos. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Senhor nosso Deus, que vencestes a morte e o abismo ao ressuscitar o vosso Filho, libertai-nos dos pecados que nos prendem, pois vós sois o Deus da vida. Por Cristo nosso Senhor. Irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Ouvi-nos, Senhor Deus Omnipotente, e pela virtude deste sacrifício, purificai os vossos servos, que iluminastes com os ensinamentos da fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Como verdadeiro homem, ele chorou pelo seu amigo Lázaro. Como Deus eterno, ressuscitou-o do túmulo. Compadecido da humanidade, faz-nos passar da morte à vida mediante os sacramentos pascais. Por ele vos adoram no céu os coros dos anjos e se alegram eternamente na vossa presença. Com eles também nós proclamamos na terra a vossa glória, cantando numa só voz. Thank you.
vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos: santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé, anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Nuno e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome,
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Oremos. Deus omnipotente, concedei-nos a graça de sermos sempre contados entre os membros de Cristo, nós que comungamos o seu corpo e sangue. Ele, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. No final desta Eucaristia, antes de invocar sobre todos a bênção do Senhor, quero uma vez mais agradecer à RTP Madeira esta transmissão, bem como ao grupo coral que nos ajudou a rezar. Não esqueçamos a oração, a fé, a esperança e a caridade. Continuemos unidos ao Senhor. Ele é a fonte de vida eterna e insiste em passar pela nossa casa e em celebrar conosco a Páscoa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, Pai de misericórdia, conceda a todos vós, como ao filho pródigo, a alegria do regresso à sua casa. Amém. Cristo, exemplo de oração e de vida, vos guie nos caminhos da Quaresma à autêntica conversão espiritual. Amém. O Espírito de sabedoria e de fortaleza vos confirme na luta contra o maligno, para que possais celebrar com Cristo o triunfo pascal. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até ao próximo domingo, fiquemos na paz do Senhor, que a todos Ele acompanha. Graças a Deus.